Meus irmãos e minhas irmãs, nós estamos aqui na paróquia São Judas Tadeu, na Mosela, e temos a honra de encontrar com a deputada Cris, uma deputada católica, primeiro mandato na Câmara dos Deputados, e vem exercendo um papel de liderança católica dentro do mundo da política no estado do Rio de Janeiro e principalmente no Congresso Nacional. Teríamos muitas coisas para perguntar a ela, para discutir com ela temas importantíssimos para o Brasil, mas o tempo é curto. Então, por isso, deputada, a primeira pergunta é: como é ser católica num parlamento que, apesar de manifestar um sentimento cristão, mas nós sabemos que as atitudes contrariam o pensamento de Cristo? Bom, em primeiro lugar, eu poderia responder-lhe dizendo que é um caminho de martírio nosso. Por quê? Porque todo cristão, ele precisa saber que o caminho do cristão é um caminho necessariamente de martírio. É só nós olharmos para os nossos santos e mártires, aqueles que tanto nos inspiram a guardar a fé, a nunca renunciar à fé. E no parlamento, evidentemente, não é muito diferente. É um grande desafio que nós temos, mas é minha obrigação moral defender a nossa fé no parlamento brasileiro, ou seja, em qualquer outro lugar. Porque como católico, eu tenho obrigação moral de defender esses valores que são fundantes da nossa nação e que são os valores que a nossa fé, que a nossa igreja tanto preserva. Deputada, essa semana, principalmente, a senhora teve uma manifestação, inclusive pelas redes sociais, com relação ao Estatuto das Famílias, que, a princípio, pelo nome, parece ser alguma coisa positiva, mas quando se lê as entrelinhas, vê que objetivos são outros. Qual o posicionamento que a senhora teve e o que que representa isso para a família brasileira? Se fosse um estatuto da família, realmente estaria ótimo, desde que considerasse o direito natural. Família é homem e mulher, isso é uma evidência, isso é um fato, isso é um direito natural. Porém, infelizmente, esse projeto de lei, ele versava sobre um estatuto das famílias do século XXI. Meu primeiro questionamento foi: qual é a diferença da família do século XXI para a família do século XX, século XIX, século I? Não há diferença, porque a família é sempre composta por homem e mulher e filhos. Ou seja, dali nós temos a conservação do que é verdadeiramente a família dentro desse direito natural. Eu me posicionei totalmente contrário e fiz um repúdio a este projeto de lei, que na verdade é um achincalhe às famílias, já que neste projeto de lei deixa-se claro que eles têm o interesse por legitimar as relações incestuosas. Eles também têm o interesse em legitimar práticas que nós tanto condenamos. E realmente, eu, sendo uma voz católica, como eu disse, dentro dessa moralidade católica, eu jamais poderia conceber. Então, realmente me posicionei contra o projeto e eu espero em Deus que ele seja retirado não só de pauta, mas de tramitação. Outra discussão que a senhora enfrentou e vai enfrentar ainda durante todo o mandato é a questão do aborto. Porque a gente sabe que existem dois movimentos. O primeiro é no Congresso, tentar aprovar matérias que permitam o aborto no Brasil. E outra via a Justiça brasileira, com resoluções e jurisprudências dos ministros do Supremo. Como a gente pode, como católico, pode atuar para contribuir na luta contra a possível liberdade do aborto? Então, o senhor levantou uma questão muito importante, que é a do ativismo judicial. Realmente é o que eu também tenho enfrentado lá no parlamento. Muitas vezes que muitos parlamentares perdem no parlamento brasileiro, se socorrem da Suprema Corte e lá, através, com perdão da expressão, de uma canetada, os ministros resolvem legislar no nosso lugar. Aliás, nosso lugar não, legislar contra o parlamento brasileiro, já que o povo brasileiro é majoritariamente pró-vida e, portanto, nós somos representantes do povo brasileiro, temos que garantir essa preservação, a defesa da vida, que é algo intransigente. Eu falo isso de todo o coração, porque sou defensora da vida em todos os casos. Nós não podemos conceber o aborto. Infelizmente, a Suprema Corte tem tentado sim legislar no lugar do parlamento contra a vontade da população brasileira através do ativismo judicial, que tem sido uma ameaça para a nossa nação, para a nossa terra de Santa Cruz. E o que nós podemos fazer, acima de tudo, eu vou falar algo assim que está inflamando o meu coração a todo momento. Nós precisamos nos unir e nós precisamos resistir.
Os católicos do mundo inteiro, os cristãos do mundo inteiro devem se unir e devem resistir. Porque nós não podemos aceitar de modo algum esse achincalhe à fé católica, esse achincalhe à natureza humana querida e criada por Deus e o direito natural, como eu tenho dito. Por quê? Tanto família quanto vida são duas decorrências diretas do direito natural. Fazem parte desse direito natural. E o Estado não deve e não pode, de modo algum, impor algo que, na verdade, é fruto desse direito natural. O Estado apenas tem que zelar e preservar, mas não subverter a ordem natural. E é isso que tem acontecido, por isso nós temos que lutar com toda a veemência. E eu conclamo a vocês, cristãos do mundo inteiro, a se unirem a nós nessa luta, que é árdua, mas como eu disse na primeira pergunta que o senhor me fez, é um caminho de martírio, mas é um caminho necessário. E retomando essa questão da primeira pergunta, como a senhora falou, no martírio, a senhora, quando fez uma declaração em defesa do Estado cristão, inclusive apontando alguns pontos fundamentais, houve muitas críticas e a senhora foi atingida, né, até via as redes sociais, com xingamentos e tudo. O que, que é, professora, vou explicar para as pessoas que vão ver esse vídeo, né, o que, que é um Estado cristão? Um Estado cristão é um Estado que preserva princípios e valores que são inegociáveis. Um Estado cristão é aquele que, sim, respeita todas as denominações religiosas, não é a imposição de uma religião sobre a outra, mas é um Estado, por exemplo, confessional católico, que eu defendo, sim, porque eu sou católica, não me peçam nada diferente, embora eu respeite a todas as religiões, eu não posso negar quem eu sou, eu não posso negar a minha essência. Isso seria uma grande hipocrisia, e hipócrita eu não sou. Então, o que eu tenho dito insistentemente da defesa desse Estado é um Estado principalmente que respeita, como eu tenho insistido, a lei natural, a lei moral natural que está inscrita no coração do homem, que respeita a vida, a família, valores esses que, sim, fundaram toda a civilização ocidental. E a Igreja ajudou a construir essa civilização ocidental. Então, por que não defender um Estado como esse? Porque hoje, infelizmente, nós vivemos sob a égide de uma ditadura das minorias. De uma ditadura até do judiciário, uma supremocracia. E esse tipo de Estado, de ditadura, digamos assim, eu não posso conceber, eu não posso aceitar. E o Estado católico, que sim, os católicos, de modo geral, devem querer, devem preservar, porque é algo legítimo. Não é um Estado que exclui outras religiões. É um Estado que respeita, mas o que tange a fé e moral é a Igreja que deve reger. Por que, que eu falo isso? Porque o poder emana de Deus. Embora a nossa Constituição, lá no parágrafo único do seu artigo 1º, deixe claro, o poder emana do povo, antes disso, na verdade, o poder emana de Deus. E nós temos que ordenar tudo de Deus e para Deus. Esse é o objetivo do Estado católico que eu estou defendendo. Em relação às críticas, às perseguições, elas são totalmente naturais. E eu vou dizer que isso só me fortalece, sinceramente. Porque eu não vou parar por conta de críticas ou de perseguições. Muito pelo contrário, insisto aqui, o caminho é de martírio e é para lá que nós vamos. Para concluir, deputada, a senhora é uma jovem, é mulher, está num parlamento altamente constituído por quase a maioria absoluta de homens, né? E a senhora tem uma trajetória política muito recente. O que levou a senhora a entrar nesse mundo político que hoje é tão criminalizado e as pessoas têm rejeição quando se fala de política? O desejo e o ardor de fazer diferente, verdadeiramente. A política, ela tem como objeto o bem comum. A política, quando a gente lê lá Aristóteles, Platão, quando nós lemos inclusive Santo Tomás de Aquino, que é um doutor da Igreja, nós sabemos e entendemos o que é a verdadeira política, que é essa voltada totalmente para o bem comum. Agora, perverteram o significado da palavra política. E eu preciso, de algum modo, tentar resgatar essa etimologia da palavra política. Eu preciso tentar, como parlamentar, trazer de volta o que é a beleza da política. Demonizaram a política. Sujaram e contaminaram a política. Sim, com muitas práticas que são odiosas. Por mim e por todos os brasileiros. E eu estou aqui, humildemente, como serva inútil que sou, mas para tentar ser um pouquinho, quem sabe, né, desse soldado de Cristo, que é o que devemos ser, construindo um verdadeiro exército para moralizar a política, trazer um oxigênio para essa política, trazendo verdadeiramente a nova política, não aquela política antes demonizada,
que é sinônimo de corrupção. Não. Mas engraçado, quando a gente fala em corrupção, muitas pessoas pensam corrupção monetária. Não. Antes de ser a corrupção monetária, a corrupção moral, a corrupção espiritual, a corrupção intelectual, que são tão graves quanto a monetária. E, na verdade, para chegar à monetária, precisa passar necessariamente por essas três anteriores. E nós temos que olhar para a política e para entender que ela é um caminho de serviço. É um serviço ao povo brasileiro. A política também é uma forma de exercer e exercitar a prática sincera da caridade. É uma das formas mais elevadas de caridade, como o Papa Francisco recentemente bem disse. Isso é política, é uma missão, e eu encaro como um apostolado para propagar a verdade, para defender esses valores que são nossos baluartes. E é isso. Muito obrigada. Ô, meu irmão e minha irmã, você ouviu a deputada Cris. Você pode acompanhá-la pelas redes sociais, mas também pode acompanhá-la no site do Congresso Nacional, da Câmara dos Deputados, que tem lá um link para você acompanhar o trabalho do seu deputado. Mesmo que você não votou na deputada, mas você tem a oportunidade de conhecer o trabalho de quem está ali defendendo a fé. Sabemos que no Congresso tem muitos católicos, mas é sempre aquela questão, quem levanta a voz para defender a fé, defender o Cristo, a presença dele viva no meio de nós. Então você tem essa oportunidade. Então, obrigado, deputado, e bom trabalho para a senhora. Muito obrigada, Deus abençoe a todos e viva Cristo Rei!